Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Maicon trazendo mais um detonado pro canal. Dessa vez Clock Tower 3, galera. Um jogo de terror, né? Suspense, terror, né? E um jogo meio que investigativo também. É, o último jogo que eu detonei aqui de terror, na verdade foi o último, né? Vai ter muito mais, mas foi dia 2 de janeiro de 2019, né? Eu acho que foi um dos primeiros canais a detonar um jogo em 2019, mas tudo bem, vamos lá. Novo detonado, vamos aqui em opções primeiramente, certo? Vamos aqui mexer um pouco. Esse jogo ele trabalha muito psicológico. Geralmente jogos que trabalham psicológico, eles tendem a mexer muito com a parte da música ali, né? Então a música com certeza vai ficar mudando de tempos em tempos. Eu vou baixar só um pouco o barulho da música e dar ênfase aos detalhes sonoros, entendeu? Os sons comuns, mais comuns, ok? Vamos começar um novo jogo. Vamos aqui, opção. Pedir a vocês, deixa aquele like aí, isso é muito importante, beleza, galera? Vamos botar aqui novo jogo. Novo jogo aqui, rapidão. Lembrando que esse tipo de... Quem acompanha o detonado do Haunted Grove, galera, o Demento, né? Sabe que esse tipo de jogo é demorado para poder detonar, e são jogos muito difíceis. Geralmente você fica horas e horas para passar um trecho, e então com certeza vai ter muita edição nesse vídeo aqui, galera. Eu não vou tentar deixar vídeos mais dinâmicos, de maneira que quem estiver acompanhando o detonado não fique cansativo também para assistir, né? Então, o jogo está legendado em espanhol, né? O espanhol, por ser uma língua neolatina, não tem necessidade de colocar em português. Acho que todo mundo praticamente entende espanhol, né? Mas de certas formas aí eu vou acabar comentando no gameplay, certo? Alissa, olha os olhos azuis. É o teu pai no telefone. Hello, mama? Hello? Que passa? O que tá acontecendo? Responde-me. Olá. Mãe, mãe. Responde-me. Ah, ela foi atrás, né? Mãe, estou de volta. Galera, eu estou jogando diretamente no PS2 Fat, ok, galera? Então, graficamente para vocês já vai estar em 1080p ou 720, eu não sei quando, como eu vou renderizar, mas nativamente aqui eu estou vendo em 480p, que é a resolução nativa do videogame. Resolução ruim? Não, a galera tá jogando Nintendo Switch com essa abaixo dessa resolução, então tá no tá tranquilo, tá favorável para mim, então, né? Essa é. Sabe onde tá meu pai? That she would not be coming back for some time. What? She was wrong. She won't be coming back at all. So it's just you. You are all alone in this world now, little girl. My sweet Alissa. Maluco estranho. I've been waiting so long for this moment. Get away from me. Afaste-se de mim. Get away from me. Quem assistiu o detonado do Haunted Grove? Não assistiu, galera? Tá na playlist do canal. Posso assistir esse aqui e o outro lá. Pronto, assumimos o controle da personagem, certo? E vou explicar um pouco pra ele. O jogo continua passando tempo mesmo no menu lá. Isso é chato, porque se você apertar só o start, fica contando o tempo lá em cima, tá vendo? Então se você for ao banheiro, for almoçar, jantar, você tem que apertar o select e ficar nessa tela aqui para não contar tempo de jogo. Então, mas tempo de jogo não é uma coisa que nós estamos preocupados, galera.
Vou explicar um pouco. Tem uma barrinha superior em cima ali, certo? Que seria parecendo o HP, mas na verdade não é o HP, ela é a barra de pânico dela. Deixa eu dar uma olhada aqui. Tô acostumando com o controle. É um tipo de jogo que você investiga, entendeu? Tem certas situações que você vai ter que ler alguma coisa, pá. Tá tudo fechado aqui. Então, ali tem a barra de pânico. Essa barra de pânico é muito parecida com o Haunted Ground ali. Se tiver, tu vai ficar tomando muito susto, galera, ela entra em pânico. E ao entrar em pânico, ela fica muito vulnerável, né? Ficando vulnerável, o cara vai lá e mata, né, mano? Dependendo do inimigo ali, né? Como é a primeira vez que eu tô jogando o jogo, tô jogando esse jogo aqui. Eu de repente possa demorar um pouco mais com um detonado do que se eu tivesse já zerado ele, né? Então eu tô aqui pegando a manha dos controles, dando investigadinha. Aqui tem uma. Ó, guardar o jogo. Eu vou guardar logo a primeira partida, galera. Porque esse jogo nós sabemos que. É um barulho do relógio, maneiro. Bora, filho, guarda logo. Sabemos que se morrer, volta. Teremos que voltar muita coisa, né? É que nem. Que nem o Hunter Grove, por exemplo. Às vezes você morria, tinha que ficar meia hora fazendo a mesma coisa. Aí complica, né? A evolução é bem demorada, bem lenta. Certo? Mas vamos aí até o final de mais um, né, filho? É bem grande a casa, hein? Alissa, o quarto dela é esse aqui, ó. Ah, bonita casa, hein? O armário tem alguma coisa. Ah, água aqui, água. Deixa eu ver o que que é. Água de lavanda. Deve ser algum tipo de perfume, sei lá. Vamos descobrir mais à frente aí. Pra cá não tem nada. Ih, saiu aqui. Interessante. Ó, portais. Caramba. Um portal não, parece que é uma proteção. Como eu joguei aquele jogo NM0, não, aquele é um jogo que era das borboletas, esqueci o nome, que tem um, dois e três. Agora não vou lembrar o nome, galera. Tá zerado no canal aí, cara. Que é da menina que vai procurar a irmã dela, não sei o quê. Ué, não é isso não? Acho que eu usei aquele item ali à toa. Ué, a lareira lá. Ué, fogo apagou ali, galera. Revelando a passagem Resident Evil 3, quem lembra aí? Não lembra? Não assistiu no Channel? Tá aí, zerado aí, galera. Resident Evil 3, zerado ao vivo aí pra vocês. Que isso, tá na playlist. Caco velho nesse jogo, né, galera? Então, pouca dica que o jogo dá, a gente vai prosseguindo, né? Uma espécime de estátua, estatueta aí, né? Tipo, chorando. Ih, cara. Bem. Deixou alguns itens para a gente. Galerinha, parece que como eu falei, eu não quero deixar vídeos muito longos para não atrapalhar a nossa gameplay aí, beleza?
Então, vou fechando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Não se esqueça que todos os detonados do canal, né? 2019 aí, eu não sei se teve muitos canais que colocaram no segundo dia um detonado, mas aqui o nosso de 1º de janeiro de 2019 tem um detonado, né? Deixa o like aí. Não se esqueça de acompanhar pela playlist do canal. Tamo junto. Até o um próximo vídeo. Valeu, fui.